Fala galera, aqui é o Tecnoblade brasileiro. Estamos aqui a mais um vídeo. E aqui galera, é meio que a parte 2 da mineração Zita. E eu não vou fazer animação de Skibidi Toilet. Só se acha um fazedor de animação muito mais melhor. Que eu tinha gravado um vídeo só que excluí, que eu fazendo Skibidi Toilet de animação, só que dá muito trabalho. Dá muito trabalho só para fazer um início da animação, um início, menos do que o início. Dá muito trabalho só para fazer um início, velho. Você é doido. Vocês sabem que tem um início, meio e fim. Aí não vou fazer por causa disso. Acho que vocês ouviram que caiu da minha mão. Mas ainda bem que tava aqui na cama. Então, assim, não quebrou porque caiu no travesseiro. De uma altura bem baixa. Quem liga com isso? Botão mágico? Ah, mano. Sei demais. Não vai ser uma gravação muito longa porque o celular só tem 90. Como vocês viram aí. Mas o sorteio eu vou estar fazendo. Bora entrando no Minecraft. Mas que escuridão. Tô também gravando aqui perto de janela, perto de muita iluminação. Bastante. Eita, tem muito carvão aqui. É hoje que eu fico rico de carvão. Se eu quisesse, eu ficaria simplesmente o rei do carvão. Só que eu só não quero porque é muito rico. Tem muito carvão, também gastar picareta. Tom. E aqui já tem lava aqui por perto, né? Vendo que eu não tenho. Esse bicho parece burro. Esse bicho parece burro, velho. Sabe que ele morreu? Não. Tô pistola. Tô pistola. Tô pistola. Nossa, velho. Agora eu tô pistola, gente. Eu te minero. Miserável. Você sabe que eu tô pistola. Tem muito carvão por aqui, velho. Você pode sair aqui rico de carvão. Ainda existe fábrica de carvão. E pra que sendo que existe muito carvão nos mundos. Não esqueci desse tema. Quantos ferros? 31. Dá quase um pack de ferros normais. Fazer mais tochas. É bom que eu vim com bastante madeira porque eu posso fazer depois
Graveta pra fazer mais tocha. Loop. Pode esquecer desse ferro aqui. Com certeza parece ferro, não é. Agora eu vou meio que ir embora porque pode nascer o zumbi lá, como vocês tinham visto no vídeo lá. Aí. Ele comprou o velho. Pra cá que eu não explorei. Talvez já é o começo não. O fim. Vou sair daqui com um pack de ferro. Acho pouco ainda. Não posso subir com lava, é claro. Então vou ter que minerar daqui mesmo. Tem como subir um bloco aqui pra ajudar, não? Não, pau não. Fazer uns parkourzinhos. Chegando nada, velho. Eu vou errar. Acertei o parkour. É isso daqui muito que eu vou errar. Sabia. Agora eu vou subir a primeira torre. Pegar um pouquinho de bloco. Agora eu vou subir. Lá chegando nada, por isso que eu tenho que colocar a torre. Ó, pra eu ter subido naquela água. Está bom. Eita, tinha ferro aqui. Eu vou. Sabia que tinha ferro no teto. Pra outro local aqui. Aqui tá muito escuro. Quer dizer, muito claro. Vou ver aqui perto. É melhor. Mas... Ah, não. Ah, tá.
tem bastante coisa aqui. A tocha pelo menos tanto pra iluminar e tanto pra saber que eu já vim aqui. Saí com bastante ferro. Vou logo formar 2 packs de carro. Não sei se é ruim. Confirmar. 63 e último. 2 packs de carvão. Me dê, papai. E mais caverna, hein? Explorei demais pra ser verdade. Eu não tô na sua cama. Tá. Mais ferros. Ó, tá aqui eu tenho mais de um pack. Mais de ferro bruto eu tenho 60. Se desse, quero ir pra lá agora não. Cara, eu consegui atacar ele. Pegar mais um pouco de preda. Pegar um pouquinho. Era bom se tivesse como transformar as outras pedras em... parece que alguém perdeu aqui, né? Tá de noite. Fedor? Tá fedendo. Tá fedendo. Oxê. Oxê. Cadê as trocas? Cadê? Poderia conseguir, hein? Gostei de você. Mas só que agora não. Cadê aquele, né? Matei. Agora é o que eu tenho que achar. Pelo menos não é difícil. Não tomei, mas tem muito lindo aqui. Deixa eu pegar esse aí, Vocês não sabem.
comida Rapidex. Isso vai dar luz. Vou poder ver esses aldeões. Né, meu querido gato? Eles todos não morreram, deu pra ver. Bati nele. Eita. Ei, consegui. Meu item mais inútil é essa porcaria aqui, eu acho. Pelo menos eu não sei o que é pra craftar com ela. Aldeões, cheguei. Todo mundo tá crescido. Vou passar a tocha pra mais segurança. Só posso dropar um pra cada um. Vai, pega esse pão aí. Tem até um gatinho aqui. Se ele quiser se domar. Agora tchau. Não posso subir. Tô com lava. Eu posso gastar essa pela hora do filme. Vai direito, vamos ver. Vou colocar essa lava em um pequeno local aqui pra fazer minha farm de lava. O bom da lava é esse motivo. E deu a carne dropada toda boa. Essa é a minha estratégia. Que estratégia de deuses. Fazer a mesma coisa com os outros animais. Só não posso fazer com a galinha porque ela é muito fraca. Então um dano que ela tomar já era. Então não posso fazer com a galinha. Agora eu vou guardar esses itens aqui tudo. Poção de cura. Guardar tudo praticamente. Pegar essas coisas que tá cru que tem que assar. Meu fogo é melhor. Vou fazer uma perdeneira. Os que querem morder. Preciso só de 9 carvões. Vocês vão entender agora. 9. Não. Aí, 9. O que vocês vão saber que não dá pra fazer. Mas só que dá pra fazer o bloco de carvão. E com o bloco de carvão é muito mais melhor. Vou colocar aqui pra esquentar essas barras de ferro. E eu vou fazer uma perdeneira. Eu lembro que eu acho que tinha negócio de ponta agudo. Acho que não tá tendo aqui não. Fazer meu isqueiro. Bem isqueiro. Agora sim eu vou ter comida. De boas. Agora sim eu posso colocar fogo na galinha. Agora que top. Acho que eu vou usar a lava. Poxa, meu irmão.
Carne pronta, eu gosto. E aí, burrinho? O que você tem pra nós? Eu te deu mal de primeira. De primeira, velho. De primeira, nem sei como conseguir isso. Então faz daqui. Agora não morre e tentar sair. Cadê essas porcarias que não tá reproduzindo? Oh, mais aldeõezinhos. Que burro. Acho que é um burro. Um burro mesmo. E aí, galinha. Beleza. Vai morrer. Eita, prendi o ponto. Agora sim que eu não vou morrer de comida mesmo. Agora sim. Vou lá buscar meus ferros. Guarda também alguns ferros no baú. Minha mineraçãozinha foi boa e ainda tem esses ferros aqui do baú. Vou pegar todos. Pra ver se não tem. Tô dando uma olhada. Vou pegar essa página de carne podre aqui. Essa bancada aqui. Essa picareta de madeira. Horrível. Ela faz uma massa do lado. Quarenta e 48 ferritos. Super bem equipado. Né, porquinho? É a hora da sua morte. Morreu. A espada é pra ser mais fácil. Eu preciso da carne boa. Morreu, velho. Agora sim que eu não vai faltar comida. Agora sim eu tô mais bolado. Eu coloco o fogo em que vaca. Esqueci. Mas tudo bem. Quando eu cheguei nessa vila, não tem Iron Golem, não tinha. Depois eu faço uma farm de ferro. Eu acho que farm de ferro é bem fácil de fazer, é bem fácil. Depois eu vou fazer, hein? De novo com 13. Vai. Vou dar um brilho a mais. Só. Não deu não, mas pelo menos morreu. Vou iluminar aqui esses locais. Aproveitar que já tá ficando de noite. Aqui também
sobrou algumas tochinhas, só algumas. Fazer a fame de ferro aqui, ó. Porque não vou dormir com fome. Fome agora acabada. Né? Não fico mais com fome. Deixa eu dar uma dormida. Acho que esse vírus já tá querendo que eu pego minha cama e coloco perto dele. Deixa eu ver se é isso. Minha cama lá. Deixa eu aqui no corpo. Vou fazer também a casa. Tentar fazer a casa menor casa do mundo. Do Minecraft. Olha, olha, olha. Um pack. Isso. Sabia que tinha terra. Granito não tem. Pra puxar todos os gravetos que tiver. Ah, não gostar muito espaço. Aí. Já posso fazer até flecha pro arco que eu tenho. Fazer algumas. Aproveitar que eu tenho bastante cascalho. Eu posso estar fazendo. E agora vai. Vou quebrar com agora eu tô perdendo ainda. Mas perdendo ainda. Vou fazer uma pá de preda, que eu não quero gastar preda. Mesa de arquearia. No próximo episódio eu vou estar vindo com a fame de ferro. Eu só acho que eu vou conseguir fazer esses gravetitos. Fazer pá. Pra ver se eu consigo algum ferro. A tocha que tem aqui, acho que você já sabe. Você já sabe. Então vou colocar. Oxi, oxi, oxi.
história não, velho. Já fiz mais de 2 vezes, agora eu vou testar rapidamente. Pra ver. Eu coloquei tudo e ver o que eu vi antes. Eu posso destruir essa tudo. Minha torre de 16 metros de altura. Vamos ver. Aqui, ó. Só me veio 12. Veio 3. Vai ver que lado dá no me deu total de 2 flinks. 2 flinks. Agora de lado. Flink de frente. Deu só um flint. Normal. Deixa. Fazer nada disso não. Por conseguir esses 16 flints. Eu também, logo nesse episódio, vou deitar. Também vou começar a fazer meio que local onde começar a fazer meio que a base é muito difícil. Eu quero ficar fullzinho de área. Começar a fazer a base. Você precisa de arquearia para poder fazer que os villagers lancem os island deles. Acho que vou primeiro fazer um matadouro. Vou precisar de colocar folha em volta, porque para vocês que não sabem, não nasce mob em cima da folha. Porque a árvore é de folha. Aí não nasce mob em cima da árvore. Onde fazer casa na árvore, não precisa nem tocha.
consegui 16 flints. 20 flints. 20. Não cortei nada. Vou ter que fazer outro bloco de carvão. Pelo menos não é muito difícil. Esquentou bastante. Eu acho que não esquentou. Praticamente... Espera aí. Ai. Esse aqui já ia engrossar minha gravação aqui, velho. Tá tendo muito mosquito, então eu vou pra cama. Mas melhor. Uf. Vou pra cá. O que eu ia fazer mesmo? Esqueci, velho. E dá fazer muita mesa de arquearia. Tá, pera aí. Ah, ia fazer o bloco de carnaval. Bloco de carnaval. Vai esquentar tudo. Ih, já tá de noite. Minha cama. Aqui no meu inventário. Espera nascer um pouquinho. Lua cheia, hein? Ou mais ou menos cheia por aí. Se lua cheia nasce mais novo, foi assim. Tem uma teoria aí. Esse esqueletão ali. Vou logo dormir pra não ficar nascendo creepy. Beleza, pra não ficar nascendo muito mob, eu tenho risco de morrer. Eu já vou, felizmente, encerrar o vídeo. O que eu tô procurando no inventário? Vou encerrar o vídeo. Eu poderia estar colocando meu personagem pro segundo andar, porque tem uma chance de um zumbi arrombar a porta e pode entrar, sei lá, um creeper, mesmo que ele tá com um gato, né? Ele pode acabar explodindo mesmo assim. Que o gato não protege muito você, só se for um rebanho de gatos e tiver em volta de você, tudo mesmo. Aí eu vou estar fazendo a farm de ferro, tentar, né? No próximo episódio eu com vocês e